Olá pessoal, hoje a nossa conversa é sobre moda sustentável e consciente, um dos temas expoentes no mundo diante desta explosão de consumo. Eu tenho comigo duas especialistas para calorar a nossa conversa: Bruna Vasconi, empresária fundadora do brechó Peça Rara, empresa brasileira que hoje pertence ao grupo Semenzato, com 54 franquias no Brasil e expansão para Portugal o ano que vem. E Débora Seco, a nossa atriz linda, engajada e atuante no segmento, atualmente sócia deste enorme projeto que surgiu em Brasília. E Bruna, como começou? Conta aí esse iniciozinho dessa jornada. Paula, eu precisava trabalhar. Eu casei muito nova, com 19 anos, fui mãe com 22 do meu primeiro filho, com 23 da minha segunda filha, me formei e precisava fazer alguma coisa. Minha profissão, psicologia, é uma profissão que demanda um tempo, né, de maturação até que a gente possa se desenvolver profissionalmente. E eu não queria começar nada, não queria comprar uma franquia. Na verdade, eu não tinha dinheiro para investir em algo que tivesse pronto. E aí surgiu a ideia de por que não as peças usadas dos meus filhos, transformar isso em recurso. Coincidentemente, eu li uma matéria numa pequenas empresas, grandes negócios, de uma mãe que estava fazendo isso em São Paulo. Então, assim, foi meramente por necessidade de fazer alguma coisa e de ganhar dinheiro para sustentar as crianças e pagar os custos ali de casa. E foi sua primeira experiência no comércio? Eu não tinha a menor ideia do que eu estava Olha fazendo, na só. verdade, né? Primeira, não, eu sempre fui assim, eu sempre vendi tudo que você possa imaginar, assim. Desde adolescente, 13, 14 anos, eu queria ter meu dinheiro, eu queria fazer minhas coisas, então, assim, vendia tudo que você possa imaginar, de semijoia, velas que eu fazia, lingerie, tudo, assim. Tudo que você quisesse eu tinha para vender. Tirava a roupa do corpo. Sim, trabalhei em banca de revista há muito tempo, eu falo que quem vendeu figurinha, álbum de figurinha, cigarro, vende qualquer coisa, né? Sim, Então, enfim. principalmente com essa personagem, né, de Então, assim, o início foi por uma grande, não foi por uma, assim, não foi planejado, assim, foi realmente por uma necessidade e deu muito certo porque Brasília acolheu a história do Peça Rara, assim, de forma e muito que se transformou num instantânea. enorme negócio, né, que hoje com proporções nacionais e já caminhando para dominar o mundo, né? Débora, e você, como é que virou essa chavinha? Porque você vem de um universo que você tem tudo aos seus pés relacionado a isso. E aí, de repente, você se torna uma embaixadora e sócia, né? Compra o projeto para você e fala: bom, agora eu vou levar isso, vou usar toda a minha relevância e vou transformar isso, né? Não só num grande negócio, isso acaba sendo secundário, né? Mas num propósito de vida. Eu, com o passar dos anos, já vinha tentando migrar para esse lado do empreendedorismo. Já vinha prospectando mesmo, fazer não essa transição, porque eu não quero parar de atuar nunca. Atuar é uma das coisas que mais me faz feliz, mas entender isso também como um propósito de vida, assim. Eu odeio caber em caixas, então quando dizem que a gente não pode fazer uma coisa e que eu quero pegar esse tipo de coisa para fazer. Mas a coisa da moda circular entrou na minha vida quando a minha filha nasceu. E hoje ela Foram está com 9, 7 anos. 7 anos. Quando eu engravidei dela, mais O que que precisamente. mudou? Porque a gente ganhou muita coisa de presente. Mãe de primeira viagem, comprei muita coisa também. A minha filha nasceu em novembro, em dezembro, no verão. Quase não usou nada do que eu comprei. Eu tinha um armário sem a menor utilidade. Muito rapidamente ela mudou de tamanho e nada mais daquilo me servia. Mas muitas coisas novas, muitas coisas usadas uma única vez. E eu pensava: o que que eu vou fazer com tudo isso? Aí comprei rapidamente um monte de outras coisas, porque ela já estava grande, e rapidamente tudo aquilo de novo, sem utilidade para mim. Eu falei: nossa, aqui temos um grande problema, uma grande questão, porque no mesmo dia que a Maria nasceu, talvez tenha nascido mais 1 milhão ou 2 ou 3 de crianças. Isso era um E incômodo essas mesmo. mães todas devem estar vivendo o mesmo que eu vivi. A gente se programa muito na expectativa do filho, de comprar um monte de coisa linda, e daqui a pouco nada mais cabe. E nada mais faz sentido aqui para essa casa. Mas o que eu vou fazer com tanta coisa linda e com tanta coisa cheia de carinho? Ganhei muita coisa cheia de carinho: sapatinho, lacinho, roupinha. O que eu vou fazer com isso? Eu não quero. E também o espaço físico, né? E é um Exatamente. fluxo também Eu não que queria você me está falando. desfazer, mas não tinha como não me desfazer. E quando E isso aí virou eu um falei, ato, um gesto? quando. Eu acho que primeiro virou um problema. E aí eu, com a
Penso, se eu tenho esse problema, várias pessoas têm. Se várias pessoas têm esse problema, esse é um grande negócio. Vou começar a entender esse mercado. E eu comecei a pesquisar muito sobre esse mercado e cheguei na peça rara. Ah, foi uma pesquisa que te Sim, levou sim. até a peça. E aí, quando você encontrou o produto ali já pronto, o que Eu que nunca pensei em entrar de sócia do peça rara. Eu você queria doar? entendi que aquilo podia ser a solução dos meus problemas, que aquela empresa de fato resolveria essa minha demanda. E logo depois, um amigo em comum me ligou falando dessa possibilidade de negócio. E eu falei, nossa, faz muito sentido para Universo, mim. né? Sim. Universo O universo conspirando, sempre né? conspirando e a gente tendo a certeza de que isso realmente Não, quando acontece, eu né? lembro Haja como se vista fosse hoje, isso. quando ele falou, ah, eu tenho uma proposta de um brechó chamado Peça Rara. Eu falei, nossa, eu estava lendo sobre ele ontem. Foi assim, muito. Era muito para ser, assim, para mim ficou Nossa. muito claro que era muito para ser. E aí você pegou esse volume e aí fez o repasse, você Na passou. verdade, esse volume eu repassei de diversas formas antes de Escolheu. conseguir resolver. Eu doava para amigos, coloquei na família do meu marido, tem um bazar de final de ano, onde todo mundo leva as suas peças e as pessoas trocam entre si. Então a gente fazia malas e Olha, malas. isso aí é uma dica maravilhosa para o planeta, né? E é um dia Em vez de interessantíssimo, trocar porque todo presente, mundo você se fofoca, ele dá desafia, né? gargalhada, aí você bota a peça. Quando eu abri a minha mala, todo mundo. As pessoas ficavam Todo mundo loucas. se assustou. Mas eu fui Não, mas agora tentando. acabaram as suas peças Agora nesse bazar. acabaram, Não, acabaram. acabou a Essa farra da família família. tristíssima, agora todos os clientes para essa rara. E aí esse processo todo foi muito rápido, de você e a peça rara se fundirem. Eu vou te falar da primeira vez que eu ouvi falar em peça rara, que eu li sobre o peça rara, até chegar na Bruna se passaram uns 4 meses. Foi Isso rápido. tem 1 ano e meio, sim. Mas eu fui lendo sobre diversos brechós e sobre diversas possibilidades, assim. E aí foi aí que surgiu a sua ideia de também empreender no negócio. Você já tem uma verve empreendedora? Eu já era sócia de duas empresas e estava bastante feliz assim com esse meu novo movimento, assim, acho que cada vez mais quero pisar nesse lugar da mulher empreendedora. E aí quando chegou e quando eu conheci a Bruna é uma mulher que me inspira muito, ela é uma grande gestora, é uma cabeça pensante, uma mulher inquieta que trabalha 24 horas. mais do que 24 horas por dia, se isso é possível. E eu aprendo muito com ela, observo muito ela, tenta de pouquinho, dando uma ideia aqui, outra ideia ali. Mas esse é o mercado que eu quero cada vez mais estar, tá? Cada vez mais presente, com o meu foco de atenção cada vez mais voltado para ele. É, isso é importante, né? Esse relacionamento entre mulheres, né? Que principalmente uma validando a outra, Sim. né? Uma Nossa, a se Bruna apoiando na é uma outra. grande potência, assim. É das mulheres, uma das mulheres que mais admiro, assim, de todas que conheci. É Olha que verdade. maravilha. E ela nem queria vir aqui dar entrevista para a Era gente. só, eram só vocês duas, não estava preparada para isso. Mas está linda, maravilhosa. Ô, Bruna, como é que foi essa dinâmica da peça rara? Depois que você entendeu que isso seria um negócio, logo em seguida um grande negócio, como é a dinâmica, o dia a dia de todas essas franquias? São quantas franquias hoje? Hoje são 57 lojas inauguradas funcionando. São 7 lojas próprias e 50 franquias. Olha E já só. temos 80 lojas vendidas Vendidas. e até o final do ano, enfim, esse número cresce. Na verdade, você tem 16 anos, o negócio tem 16 Isso. anos, e aí você teve um encontro com o grupo Semenzato, que é um grande empresário, um homem de visão, e aí vocês se fundiram e fizeram um projeto de expansão. Isso. Nesse meio tempo, teve todo esse encontro simbiótico de vocês duas e que culmina agora nessa ascensão nacional com as franquias e você já tem projetos de atravessar os oceanos, não é isso? Temos essa demanda. Essa demanda, Tem, olha que tem. chique essa Olha que chique, a gente demanda. temos pessoas interessadas na nossa franquia, Portugal principalmente. Que é bom que já começa É. por lá, a mesma língua, Isso já tem é. essa intimidade. Tem uma comunidade muito grande de brasileiros que foram Que para moram lá, lá, sim. é. E de lá, acho que de lá para Portugal, né, para É você. mais tranquilo, a gente chega por lá e depois a gente toma E aí, conta. exatamente, domina. E como é que é a dinâmica do dia? Você recebe esse volume, 500 peças dia por loja.
E aí você transforma isso. Certamente tem um processo, né? De recebimento, avaliar a peça e até ela chegar ali no produto final, né? No salão de vendas. Como é que é essa dinâmica? Paula, a gente tem, eu chamo que é uma, na verdade, uma escola de treinamento, onde a gente prepara os nossos franqueados e os nossos franqueados transferem esse conhecimento para os seus colaboradores, né? Então, em todas as lojas, a gente tem os setores de captação de peças, a gente tem as supervisoras de compras, que a gente chama, que são as especialistas em receberem essas pessoas que trazem essas peças. E ali, isso eu acho que é uma das coisas mais importantes do nosso trabalho. A gente respeita cada peça, a gente olha item por item, a gente avalia item por item, a gente se precisa restaurar. Enfim, a gente fala que a gente se precisa de um carinho, a gente promove esse carinho para aquela peça, porque receber só peças incríveis, limpas, cheirosas, maravilhosas, sem nenhuma avaria, é muito simples e esse não é o nosso trabalho. Nosso trabalho, de fato, é vamos dar vida nova a tudo que tem pronto nesse mundo e que pode ser reutilizado. E isso a gente passa assim nesse nosso treinamento e não só nesse treinamento, enfim, no dia a dia. E a gente tem um respeito muito grande por essas peças e por essas pessoas que confiam a nós esse trabalho, né? Eu falo que é uma prestação de serviço que a gente faz e a gente resolve um problema das pessoas. Enfim, então assim, no dia a dia é isso que acontece, a gente recebe em média 500 peças por dia por loja. É um volume Se a gente fizer enorme, essa conta e né? multiplicar por 57, imagina a quantidade de coisas que passam por nós. E, enfim, e aí essas peças vão para o estoque. Se precisa de algum tipo de reparo, de higienização, de limpeza, a gente faz isso e a gente coloca à venda. A apresentação dessas peças nas lojas é uma coisa muito importante para a gente. As lojas são sempre lojas que, por mais que seja difícil, né, a gente categorizar e organizar por cor, por tamanho, porque imagina, uma Deve ser peça uma de loucura cada isso, né? Sim. é algo assim que a gente também. Através do que a gente aprendeu ao longo de todos os anos, né? Eu falo assim, as novas franquias, eu falo, gente, vocês podem inovar, vocês podem criar, vocês podem, obviamente, o filho é de vocês também. Mas antes de fazer isso, reza na cartilha aqui, ó. Porque a gente demorou um Já deu tempo certo, claro. para poder, né, criar tudo isso. Então, assim, a apresentação, tô falando tudo isso para falar que a apresentação dessas peças na loja também é muito importante, porque. Comprar imóvel usado, carro usado, coisas usadas, a gente está habituado, todas as pessoas estão há muitos anos. E roupa não? Agora, adquirir itens pessoais usados, assim, eu confesso que de talvez 3, 4 anos para cá, principalmente após a pandemia, isso ficou mais usual e veio à tona. Até por conta do mercado Sim. mesmo, por conta do que a gente fez, eu tenho certeza e com muita modéstia, nós fomos. Realmente precursores desse movimento, desta forma como a gente faz no mercado. Então foi mudando, a mentalidade das pessoas foi mudando. Mas existe, assim, uma certa, talvez um certo preconceito, um certo receio de você usar uma roupa que foi da. Hoje eu tô com uma camisa que foi da É Débora. verdade. Eu lavei essa Você camisa não para trouxe usar? nenhuma Não. para usar hoje, gente, para a gente ficar todas na Olha, mão. vão ter várias Vão no ter Peça várias já Rara. para você escolher. Isso é ótimo. Ela vai ter uma arara dedicada Isso, a ela, ou três. seja, com peças. Você trouxe peças para Foram 10 Brasília. caixas de 10 peças. caixas. Na verdade, ela fez, ela me mandou uma mensagem um dia, Bruto, a fim de fazer assim um super limpa. E aí, pensa no que a gente vai fazer com isso. E aí, na hora, eu já, minha cabeça, né? Já rodou. E aí veio, essas peças vieram para cá, e a gente passou uma semana. Eu olhei para elas muito rapidamente, porque eu viajei, fiquei uma semana fora, mas assim, no primeiro dia eu tava ali junto com as meninas. Eu tenho meninas incríveis que trabalham comigo, assim, todas que têm 12, 13, 14, 15 anos e que são apaixonadas, tanto Pela quanto eu, causa, pela né? causa. E elas passaram uma semana na minha casa, abrindo todas essas caixas, separando essas peças, cuidando dessas peças, organizando. Ô, Débora, e como foi para você essa mudança de comportamento? É muito curioso, assim, né? Nós, pessoas públicas, a gente há muito pouco tempo atrás não podia jamais repetir uma roupa. Exato. E acho que essa mudança ela veio pela necessidade mesmo, e pela conscientização, acho que pelo menos minha, das minhas amigas próximas, assim, de que a gente precisa consumir de forma consciente tudo, inclusive a moda, assim. Então, acho que a gente fortalece muito esse mercado quando pessoas públicas se colocam ali, uma usando um look da outra. Não sei se você já viu, assim, mas eu acho que
Acho que artistas entre si trocam e emprestam um look para outro. Eu tenho um grupo de WhatsApp mesmo com várias amigas e a gente se coloca ali à disposição, né? Se quiser, vem aqui na minha casa, pega uma bolsa. E a Olha que gente, bacana, vocês têm essa sim, a troca? gente publicamente aparecer também com looks que não são comprados de primeira mão, com looks de segunda mão. Acho que várias artistas hoje se apresentam em público com essas possibilidades, né? Kim Kardashian vem e veste um vestido que foi da Marilyn Monroe. Então, acho que isso acaba um pouco, diminui um pouco esse preconceito que a gente tanto tinha de forma inspiracional. Grandes mulheres que a gente admira, ícones da moda, estão fazendo esse movimento, né? Aluguel de roupa usada, compra de roupa usada, troca de roupa usada, tudo que faça com que a gente consuma menos matéria prima do mundo e que a gente jogue menos fora. Depois de bastante tempo, a gente entendeu que não existe fora, né? Não tem como Exato. jogar fora do nosso planeta, né? Tudo é dentro. E, na verdade, se você for pensar, a gente não pode mais continuar usando o planeta dessa forma que a gente usou até agora, E né? eu inspiro várias mamães por aí, assim. Eu tô no Peça Rara tem 1 ano como sócia. Assim que eu entrei, eu fiz um desapego grande do que eu tinha da Maria Flor e criei uma poupança para Maria Flor. Com Com os desapego? desapegos dela. E eu acho que se eu tivesse feito isso desde o mês 1 Ó. até os 18 anos dela, eu tinha feito uma poupança para minha A filha, faculdade já estava com paga, né? algo que Se a fosse nos gente Estados Unidos. nunca pensou que pudesse reverter em prol dela própria, assim. Então hoje ela tem Olha. uma poupança feita pelo Peça Rara. E várias amigas dela, depois que eu inspiracionei mamães também falando sobre isso, várias amigas da Maria Flor hoje têm poupanças feitas de desapegos das crianças. Criança cresce rapidamente, é brinquedo, e é berço, e é cadeirinha, e é chupeta, e é sapato, e é roupa, é muita coisa, né? Não, e E na isso é para verdade, eles mesmos. não, e na verdade, isso aí, eles nem sabem o que eles estão usando, se é de qualidade, se não é, da onde é, É. quem deu, eles não têm a Não, menor e o que noção. acontece. Isso acaba que vira uma operação, né, dos pais e da família e dos Não, e amigos, eu né? compro hoje muita coisa de segunda mão para Maria Flor e depois eu desapego para uma terceira mão. Porque é isso, é muito rápido, então não tem nem tempo de uso. E o que acontece com isso se chama educação financeira. Olha, E isso menina. é assim sensacional. Inclusive, vou deixar já a dica aqui, quem quiser. A gente tem, eu estou em busca de um ilustrador, porque eu ganhei de presente um livro, uma história para crianças, a história do Peça Rara para crianças. E é Olha só. sensacional essa história. E a gente, um dos nossos trabalhos para o segundo semestre é a gente publicar esse livro. Eu quero que ele seja adotado E você como já livro paradidático em você todas vai as escolas. inserir isso já, É a história do. já é É. uma nova mente, né? Uma Porque as nova forma crianças de pensar e precisam, eu agir. tenho certeza que a Maria Flor, assim como os meus filhos e como os filhos de todas as nossas clientes e fornecedoras, eles pensam completamente diferente essa questão do consumo. Do que nós pensávamos. Sim. Qual Completamente. a diferença? O Bento, meu filho de 9 anos, por exemplo, se ele precisa de um tênis, primeira coisa é pensar se tem no Peça Rara. Se realmente não tem, ele pensa em algum que não sirva mais para ele, que vai para o Peça Rara, para ele poder fazer dinheiro para comprar um novo na loja, se for o caso. Só existe essa possibilidade. Ontem, antes de eu vir para casa, Maria Flor separou uma sacolinha que eu ganhei do Peça Rara. Acho que na primeira vez que eu fui numa loja que tinha meus brinquedos Peça Rara. E ela Ah, está separando agora. Ela escolhe os ótimo. brinquedos. É realmente esse eu não vou usar mais. É esse eu não gosto mais de brincar. Já E tem aí já essa sabe que com que o sensação. dinheiro que ela ganhar, ela pode ou botar na poupança ou comprar outros brinquedos. Ela não quer saber de comprar, não. Ela só quer saber de economizar mesmo. E não, ela já é uma nova consciência, É, e ela né? fala, não, com esse dinheiro eu guardo, né, mãe? Aí o outro brinquedo novo você compra com o seu, que você só ia comprar mesmo. A minha Inteligente. filha, com 14 anos, queria o iPhone, o primeiro iPhone dela. O primeiro iPhone dela, ela comprou com o dinheiro que ela acumulou do que ela recebeu no Super. Peça Rara, sei lá, durante 4, 5 meses. Então, assim, Olha. é sensacional isso. Pensa, eu comecei a fazer isso para Maria Flora, ela tinha 6 anos. Quando ela tiver 16, eu conto para vocês quanto ela juntou e qual vai ser o Vai ser um investimento bom dela, montante. não é? Débora, então, no final das contas, a sua chegada ao Peça Rara, além de ser uma necessidade, né? Você tinha um obstáculo que Sim. transformou no negócio, né? Trouxe à tona a sua veia empreendedora.
Mas também o seu, você sabe que seu maior papel é isso, né? É de mudar mentalidades por meio dos seus atos, fazer com que você se torne um espelho de. Sim. Você tem 20 milhões de seguidores. E a moda Então, se sustentável. imagina se 20 milhões de pessoas doarem uma É peça, isso. A não é moda isso? sustentável, ela sem dúvida alguma virou uma missão na minha vida, assim. É uma coisa que eu acredito, que eu ponho em prática e que eu espero inspirar pessoas para que elas venham seguir esse caminho junto comigo. E deve ser um prazer muito grande, né? A gente se libertar, porque eu imagino que você deva ter passado por um processo de libertação e desapego, que não é simples. Acho que especialmente para as mulheres que estão o tempo inteiro, né? A Sim. gente foi criada dentro do universo Mas de é beleza e encontrar o vaidade, né? mito nesse lugar também, porque Exato. é bacana você dividir, é bacana você reaproveitar, é bonito você estar fazendo bem para o nosso planeta, é bonito você estar se preocupando com isso. Então não é mais cafona usar roupa usada, cafona é aparecer cada dia com uma roupa nova. O Exatamente. planeta não comporta mais esse tipo de atitude. Exatamente. E esse movimento começou, imagino eu, que ali perto de 2007, né? Sim. Lá na Inglaterra, que veio, que era muito esse pensamento, né? Você vê a princesa o tempo inteiro reusando looks, e isso é muito Exato. importante para que a gente perca mesmo esse preconceito. A gente foi treinado a não repetir. Ah, imagina o quanto de vestidos eu usei em eventos e ficaram ali parados no meu armário. Foram grandes Muitos. investimentos, eu nunca mais podia usar. Porque imagina se me vem de novo com uma roupa repetida que eu já usei. E é tão claro que esse vestido, que talvez não faça mais sentido para mim, vai fazer um grande sentido para uma outra pessoa. E hoje ele vai fazer sentido para mim também durante um tempo maior. E quando não fizer mais sentido, ele vai fazer sentido para alguém. Sim, é uma peça viva, É né? claro Que ela isso. vai sendo E essas peças, transformada. então, que são especiais, a gente guarda com tanto zelo. Eu guardo em papel vegetal, dentro de uma caixa. São tão bem cuidadas, elas têm uma vida gigantesca pela frente. É muito cruel ela ficar ali parada, sem nenhuma utilidade, ocupando É espaço. verdade. Daqui a uns dias eu estava até conversando com ela. Falou: roupa, eu não te uso há É 2 anos. isso. Vou te levar para Gente, passear. nós mulheres, a gente usa 20% do nosso armário. A É gente precisa mesmo? realmente rever Olha isso. isso. Pode fazer um exercício. Quantas peças do seu armário você não usa há muito tempo? Você usa Inclusive, você me falou que repetidamente. ia separar peças para o peça É rara. Eu estou isso. Eu esperando, tá? queria Tá essa. com A gente usa oportunidade, mas aqueles eu vou fazer isso. 20% Tá, daquelas calças nessa, que a gente tá. gosta, a gente só bota Eu vou elas. dar um Tem depoimento. mais várias outras ali que você não usa nunca, mas As mesmas, né? você usa as mesmas, a gente usa uma parcela muito pequena do que a gente tem. Olha só, eu vou falar, vou dar aqui, vou fazer meu mea culpa. Esta blusa que eu estou usando, hoje eu lembrei, falei, eu vou botar uma roupa que eu não uso há muitos anos. Tinha 4 anos que eu não usava essa blusa. Parece que eu comprei, né, nova, acabei de É comprar. isso. É sobre isso que a E gente está quando você falando. pensar, ah, eu acho que eu não quero mais usar mesmo, Ai, vai ter meu Deus. muita gente que vai querer. Isso Exatamente. vem do coração, né? Ou você acha que existe uma Eu regra, sempre uma penso, ó, técnica, para mas mim, tá? Minha chega? técnica. Qual é Não a sua usei no técnica? último ano, não vou usar mais. Você realmente aplica isso, mesmo que Aplico, você goste da aplico. roupa? Não usei no último ano é porque não faz mais sentido para mim. Eu tive um ano para pegar ela, Ah, é para verdade. diversas situações, e eu escolhi outras. Então é porque ela não faz mais sentido para mim. Eu posso me enganar, deixar ela aqui, que eu não vou usar. E você já sentiu saudade de alguma peça que você doou? Você sabe que eu fico felicíssima. Hoje, quando eu cheguei e eu vi a Bruna com essa blusa, eu fiquei tão feliz porque essa blusa foi tão importante para mim. Eu vesti ela Olha. em momentos tão especiais e fiz looks tão lindos com ela. E ver hoje ela fazendo sentido absoluto para a Bruna é muito especial. É uma sensação que só quando a gente de fato desapega e tem a possibilidade de ver a nossa energia andando, a energia do mundo circulando. Circulando. É isso Sim. mesmo. É um mundo sem fronteiras em todos os aspectos, Sim. especialmente na moda, e feito por essa nova conscientização, né? E fruto também, vocês já estão levando para os seus filhos, aí é um processo geracional Sim. tudo isso, O né? Paulinho, tem uma coisa muito importante que eu não queria deixar de falar, porque talvez as pessoas se questionem e se perguntem isso, né? É o nosso braço social em O relação com Instituto, tudo isso. sim, o Porque, Instituto por Peça exemplo, podem Rara. pensar assim, quem vai nos assistir: poxa, mas por que a Débora Seco, que não precisa de dinheiro, não doa as peças que ela tá, né? Enfim. Na verdade, o que ela vai receber da venda dessas peças, provavelmente boa parte vai Tudo pro. vai ser doado. Talvez o que for da Maria Flor Sim, da Maria Flor, não. vai Da para a Maria Flor poupança é da da Maria Maria Flor. Flor. É, e o Eu restante falo vai por mim, o ser. que é do meu marido, ele decide. O que é meu, eu vou doar. Vai ser destinado. Por quê? Porque as peças que ela
disponibilizou para a gente, que pessoas vão poder adquirir com essa mesma que eu botei essa blusa hoje. Talvez ela doar diretamente, ou talvez ela não fosse doar diretamente, fosse chegar para alguém sem a pessoa ter noção do que é aquilo. Enfim, as pessoas precisam de dinheiro para pagar conta, para comprar Sim. remédio, para fazer muitas outras coisas. Então, assim, eu acho muito importante a gente frisar isso desde o início. Na verdade, em alguns momentos, assim, no início eu pensava, gente, mas eu estou buscando as coisas na casa dessa pessoa para vender, ela vai deixar de dar. E isso me incomodava um pouco. Então, assim, foi por esse motivo que muito rapidamente a gente criou o Instituto, que foi um trabalho informal durante um tempo, até que virou um trabalho formal, enfim. Por causa disso, sabe? E através dele, a gente faz bazares, enfim, é uma outra história que a gente precisa de um outro podcast para contar, mas eu queria Isso. muito deixar isso aqui, porque por mais que hoje todo mundo já esteja muito habituado com essa questão, em alguns momentos eu acho que as pessoas ainda se questionam e ainda se. Ah, mas a Débora Seco vender roupa, isso. Sim. Sabe? Não é. Ela vai transformar as roupas em Mas eu acho que muito assim, ó, para dinheiro. mim realmente eu, graças a Deus, não preciso vender roupa e as roupas que eu vendo eu posso pegar esse dinheiro e doar, É mas muita isso. gente precisa, né? Acho que a gente Isso. vive. A gente tem, assim, os nossos clientes fornecedores que a gente chama, que são as pessoas que levam as peças para a gente fazer esse trabalho, né? Muitas pessoas complementam renda familiar Sim, com sim. isso, mas muita gente. Quanta gente ganha muitas coisas e não vai usufruir daquilo porque não serve ou não cabe, ou, né? E transforma isso em dinheiro para fazer outras coisas. Então, É assim. que às vezes quando ganha também não dá aquele valor, né? Outra coisa, assim, que é uma das nossas também, as pessoas que trabalham comigo, por exemplo. Eu posso doar coisas para elas, mas eu prefiro tanto falar para elas irem ao Peça Rara escolher o que elas querem. Então, assim, dinheiro de peças que eu vendi minhas pessoais, quanto eu tenho de crédito? Tem 1.000 reais. Lana, Vamos Jô, deixar as vocês pessoas precisam, escolherem o que elas sabe? querem, sim. E elas vão escolher porque uma camisa minha, às vezes, não é o gosto delas, sabe? Sim. Enfim, então É, é muito. e é o envolvimento que você acaba criando ali internamente, né? Fazendo com que as pessoas vendam com amor uma peça que tem história, né? Que vai atravessar Exatamente. ainda E muito tempo. acessível a todo mundo pode, né, participar desse movimento. Então, assim, acho que isso é muito importante também. Eu gosto sempre que eu tenho oportunidade De falar, o Instituto de tem falar. quantos anos? O Instituto Registrado tem 4 anos, a nossa sede tem 2 anos, a gente tem hoje um espaço. Antigamente ele era itinerante. Eu estava até ontem, levei a Bia Semenzato, nossa sócia, que está aqui. Levei ela para conhecer o Instituto. Mais tarde a gente vai passar lá também. Ela falou: Bruna, meu Deus, olha isso, que incrível que vocês fazem, é um espaço de 600 metros. E aí eu me lembrei, fui contar para ela que antes da gente ter esse espaço, a gente fazia a cada 3 meses num espaço. Então a gente acumulava milhares de peças doadas num espaço. Aí a gente parava os nossos 2 caminhões da nossa loja de casa durante uma semana para levar todas essas peças para esse espaço. A gente mobilizava uma equipe para passar uma semana organizando e fazíamos um evento de 2 dias para vender essas peças. Olha isso. Não. Aí chegou no ponto que eu falei: não, gente, a gente precisa do nosso espaço. Então, assim, foi uma emoção a gente poder Claro, não, e ter poder o levar isso nosso. adiante. Não, na verdade, nós estamos falando aqui de moda sustentável, moda consciente e uma moda social, né? Exatamente. Então é uma tríade, né, que funciona tanto. Agora, indo ali de ordem prática, falando do consumo em si. É, existe ainda um preconceito em você adquirir uma peça usada, ou não digo nem antiga, velha, né? Tem uma peça antiga, tem ainda isso aqui no Brasil, especialmente, porque isso, né, em vários outros países já não é mais um preconceito, é uma dinâmica até. Eu acho que nas pessoas mais jovens, menos, Muito tranquilo, muito tranquilo. Nas mais velhas, ainda uma certa resistência. Mas eu acho que a gente trazendo essa moda circular de forma inspiracional e mostrando o quanto ela pode fazer bem, né? O quanto ela nos faz bem, é uma forma da gente ir quebrando isso de pouquinho. Mas eu acho que ainda existe, né? Das pessoas Existe, mais velhas, assim, a gente principalmente. tem muitas pessoas que ainda entram nas nossas lojas e perguntam: onde é a parte do brechó? A gente fala a loja toda. Não, mas como a loja toda? Tá tão bonito, tá tão limpo, tá tão cheiroso, organizado, tudo por cor. E aí ela. Então eu vou dar uma chance, né? E aí ela dá uma olhada e aí sai, assim, com uma compra enorme. Eu acho que a E no outro Peça dia. Rara, as lojas são tão lindas, Lindas. tão bem cuidadas, que quem entra ali não é quebrado, sabe? Seu preconceito. Se você chegar até ali, a gente vai conseguir quebrar o seu preconceito. Verdade. E para encerrar, você tem alguma dica, Débora, de compra? Quando você entra no espaço como esse, numa peça rara, você acha que tem aquela peça que você precisa ter, que você está precisando, ou é uma compra intuitiva, afetiva?
Acho que a gente vai nos dois lugares, né? A gente vai diretamente buscando algo específico. Eu preciso de um sapato preto, de uma bolsa preta, de um vestido branco. Ou você, eu já fui várias vezes sem ter o que comprar, só para dar uma olhada. E esses eu acho que são os dias que a gente sai com a sacola cheia, sabe? Que a gente vai de coração aberto, sem pressa. Eu gosto de olhar peça por peça. O prazer de encontrar um achado, um verdadeiro Sim. achado, é muito E legal, né? encontra, né? Não Existe, né? é? Isso é Muito. real. É real, Muito. muito. Isso é real. Que bom. Meninas, eu quero agradecer vocês, Débora. Obrigada por estar Imagina, um aqui prazer conosco estar na aqui. nossa cidade. Você, Bruna, muito obrigada pelo seu Obrigada, projeto, né? Por essa imagina. missão que vocês criaram e que você abraçou, você com toda a sua relevância. Olhar para a gente, né? Olha que Imagina. responsabilidade. Essa vertente precisa muito de olhares com relevância, cada vez mais de visibilidade, para que a gente possa chegar a cada vez mais pessoas e conseguir quebrar esse preconceito que ainda Isso, e existe. cuidar do nosso planeta, né? Que é o que mais Exatamente. importa. Então, muito obrigada, fiquem com Deus Obrigada, e vida Paulinha. longa para essa rara, Muito aqui e obrigada. lá Amém. fora. Amém. Obrigada. É isso, pessoal. Vocês gostaram? Eu sou Paula Santana e este foi mais um PS Entrevista.